Então, capriche no coroamento, mantenha esse coroamento por 120 dias, oriente o seu cliente. Se por um momento esse coroamento for rompido, dá uma olhada só, vem cá. Vamos supor que esse coroamento rompeu. Olha o que acontece. Dá uma olhada, rompeu o coroamento. Olha para onde a água tá indo. Ela tá escapando. E olha a água que estava aqui em cima, que era para hidratar, para onde que ela foi? Ela foi embora. Você perdeu a eficiência de todo o trabalho que você fez. Então, isso aqui é muito sério, é muito importante. Tudo isso que você tinha aqui foi aqui para baixo, que é a terra simplesmente do seu terreno, que você não tem raiz nenhuma da árvore que você precisa hidratar. Então, mantenha o coroamento por 120 dias no mínimo. Agora a gente vai fazer uma demonstração para vocês, porque muitas pessoas aprenderam na escola, no curso técnico, nas apostilas, e isso realmente era uma prática que se fazia antigamente, que era fazer a hidratação das plantas de grande porte através desses tubos micro, né, com esses microfuros nas laterais do torrão, em duas laterais ou em uma lateral só, para fazer essa hidratação por saturação, tá? A gente vai mostrar, ele pode até hidratar, mas ele não é eficiente. Primeiro porque você vai ter um desperdício de água desnecessário e você não vai ter a hidratação do torrão como um todo. Você vai ter que usar muito mais água do que necessário e você vai acabar desperdiçando isso. Então aqui a gente fez uma simulação de um solo mais permeável para que fique mais visível, para que o visual fique mais fácil para todo mundo entender. Então, aqui nesse caso, a gente colocou esse microtubo com vários furos, ele tem várias perfurações por todos os lados. Aqui a gente está mostrando alguns, mas ele está totalmente microfurado, tá? Aqui a gente tem um solo, então, mais permeável, e veja só o que vai acontecer agora quando a gente colocar a água na lateral desse torrão. Veja qual vai ser o caminho dela. Olha o que a água fez. A água, ela ficou nessa lateral. Ela foi, correu para essa lateral aqui também, então ela procurou esse caminho daqui, né? Ela tá procurando esse caminho daqui e um pouco daqui. Só que veja só, o nosso torrão é esse universo inteiro aqui. A gente precisa hidratar ele como um todo, como um globo. Como que a gente faz se as raízes estão aqui dentro, né? Como que a gente faz para hidratar ele só com esse tubo que tá aqui, se essa água tem várias vias de saída? Vários caminhos de escape. Ela vai acabar molhando toda a parte aqui ao redor e o torrão permanece seco, que é o que a gente não pode deixar que aconteça, principalmente nos tempos mais secos de hoje que a gente está vivendo. A gente precisa colaborar e fazer essa hidratação da forma mais eficiente e mais eficaz possível. Agora vamos todos imaginar. A gente não vai conseguir simular aqui porque a gente colocou uma areia propositalmente para que vocês pudessem visualizar de melhor forma a água colorida, a groselha colorida percorrendo o caminho. Então vamos imaginar que aqui, ao invés de ser um solo permeável, ele é um solo impermeável. Então é um solo com pouca drenagem. Então imagina o que vai acontecer aqui. Se a gente jogar nesse tubo que a gente coloca ao redor a água, vamos ver. Então, imagina que isso aqui seja impermeável. O que que vai acontecer? A água vai ficar totalmente parada aqui. Isso aqui vai virar um vaso. Ela vai começar a encharcar, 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 encharcar. Porque essa água, ela teoricamente, se ele é impermeável, ele não desce, ele fica represado aqui e vai começar a ter uma podridão das raízes. E aí você vai matar a planta afogada. Então, veja, não é a melhor solução, tá? Eu sei que muitas pessoas já fizeram isso durante muitos anos. Foi durante muito tempo um processo eficiente, mas os processos evoluíram e a gente está tentando mostrar como que é uma forma eficiente de você fazer uma hidratação de uma planta de grande porte, otimizando o uso da água e hidratando da melhor forma a sua planta de grande porte. Então, aproveite essa técnica que vai ajudar muito e você vai ter muito mais sucesso no seu transplante.